Tem osso que tá peladinho, você tá vendo aí? Aqui, ó. Esse aqui ainda tem umas carninhas. Mas esse aqui tem só essas beiradinhas aqui, aqui, essa pelanquinha aqui. Tá peladinha aí, ó. O que antes era comida dos cachorros, agora é o almoço na casa da Dona Maria. Para hoje, só tem osso e um resto do arroz de ontem. A vida que a gente leva aqui na face dessa terra tá difícil demais. A gente não dá conta de comprar coisa, eu não tenho dinheiro, sabe? Dona Maria e seu Ivo são casados há mais de 30 anos. Para sobreviver, o casal de idosos cata papelão nas ruas. Aqui tem três geladeiras, só que duas delas não funcionam, servem apenas como armários. Olha só, canecas, pratos, aqui nesta outra também, utensílios de cozinha e somente essa aqui que está funcionando. A geladeira dela está cheia, tem jiló, tem cebola, tem pequi, mas segundo ela, tudo isso estava no lixo. Num supermercado aqui perto, né, Dona Maria? É, lá no São Caetano. Já tem um rapaz que pega o lixo, né? Aí ele pega tudo isso. Aí eu chego antes dele, aí eu cato as coisas. Alimento que vem do lixo. Cenas de pessoas à procura de comida em meio à sujeira estão cada vez mais comuns. Estamos na maior central de distribuição de alimentos de Goiás, a CEASA. O que não serve para ser vendido é jogado fora. Aqui não dá de aproveitar nada, não. Dessa caçamba aqui não dá para aproveitar, não? Dá, não. Provavelmente alguém já passou primeiro. Já. Aí, só isso mesmo. E há uma luta também com outras pessoas que estão em busca de alimentos. Quem passa primeiro leva. Eu que passo primeiro levo. Nós estamos no setor Cidade Livre em Aparecida de Goiânia. Bem aqui fica uma casa de carnes. E todos os dias o cenário é este. Pessoas desesperadas em busca de comida que vêm até aqui pedir nem que seja uma sobra, um osso, uma mochiba, para ter o que comer na hora do almoço. Essa família veio de longe, caminhou por cerca de 50 minutos para chegar até aqui. Aparecida, com o marido e dois filhos. Um desespero muito grande, né, Aparecida? Como é que tá o dia a dia de vocês? Tá difícil. Não vou falar, tá tudo difícil mesmo. Se passa muito, a gente vem reciclando, tem muita gente já reciclando, a gente não cata nada, a gente não acha nada. Isso aqui, ó. Falta o que comer dentro de casa? Falta. Segundo o IBGE, 13 milhões e 700 mil brasileiros estão desempregados. Muitos deles já perderam a esperança de conseguir um novo trabalho. Nas ruas, cenas de pessoas desesperadas pedindo dinheiro e comida nos sinais só aumentam. Depois do início da pandemia, a procura por carne de primeira caiu muito aqui, Júnior. Demais. O que as pessoas estão mais procurando agora? Procurando mais é coisa barata. O que é barato? É um pé, pega um pé de galinha, é um dorso, é um pescoço. O problema é ainda maior quando não sobra dinheiro para comprar nenhum tipo de carne. Aí, o jeito é pedir. Aí chega pedindo. Você tem um osso para engrossar o caldo, tem uma mochiba para colocar numa mistura. E quando tem, vai dando. Uma realidade triste. Aqui é triste. Sempre eu falo pro meu velhinho, ó, a gente tem que agradecer a Deus, porque a gente não chega a matar, nem roubar, pra poder comer, né? Então a gente prefira assim, senta lá, põe outro no prato, né? Aí eu falo assim, ó, minha velha, mas que vida custosa essa nossa? Eu falo, não, meu velho, tá bom demais, tá muito bom. Amanhã você vai conhecer a história de pessoas que se mobilizam para ajudar quem mais precisa. É a corrida contra a fome, na última reportagem da série.